Sobre Oi, a empresa recebeu uma proposta vinculante da NK, uma afiliada da Highline do Brasil, para a aquisição de 8 mil sites de infraestrutura de telecomunicações da operação Fixa. A ideia da transação é criar uma sociedade de propósito específico, na qual a NK se propõe a adquirir a totalidade das ações por até 1,7 bilhão de reais. A proposta prevê conclusão sujeita à aprovação do CAD e da Anatel, é claro. E a CSN adquiriu a Companhia Estadual de Geração de Energia do Rio Grande do Sul. O objetivo da CSN é ter autossuficiência de energia elétrica e viabilizar uma plataforma para desenvolvimento de novos projetos de geração. O anúncio vai de encontro com a estratégia da companhia e reafirma as sinergias com outras aquisições que já foram anunciadas anteriormente. E a WEG comunicou que assinou contratos para a aquisição da unidade de negócio da Motion Control da Gefran. A Gefran é uma empresa italiana, fabricante de sensores, componentes e equipamentos de automação industrial. A divisão está presente em mais de 70 países e reportou receita de 44,8 milhões de euros no ano passado. A transação entre a WEG e a italiana foi estimada em 23 milhões de euros e deve impactar a divisão de equipamentos eletrônicos e industriais da WEG. Apesar de pequeno, o negócio retoma a estratégia de expansão orgânica da WEG. Por fim, a Raia Drogasil reportou lucro de 363,5 milhões de reais no segundo trimestre, crescimento de 43% em relação ao segundo trimestre de 2021. A receita líquida avançou para 7,1 bilhões de reais, aumento de 22% na base anual. A companhia também entregou a maior margem EBITDA de sua história. Se você quer saber mais detalhes sobre o relatório, sobre o resultado trimestral da Raia Drogasil e outras empresas, fique ligado na newsletter Genial Bom Dia.